Amado irmão, amada irmã, saúde e paz. Aqui estamos, é graça de Deus, reconheçamos, congregados para proclamar a palavra e por ela nos interpelar, despertando nossos corações e nossas mentes para nosso compromisso missionário. Você é a igreja, somos a igreja e precisamos, como igreja, proclamar a palavra e espalhar o amor de nosso Deus. Assim, por isso, nossa comunhão profunda, orante e esperançosa com os resultados do Sínodo dos Bispos que caminha para sua finalização no próximo domingo. E hoje somos agraciados com a festa de Santo Antônio Galvão, presbítero, frade, franciscano dos nossos. E aí tomo para nos preparar na escuta da palavra de Deus das admoestações de São Francisco de Assis, quando ele recomenda: atende, ó homem, a que excelência te pôs o Senhor Deus, porque ele te criou e te formou à imagem do seu dileto filho, segundo o corpo, e à sua imagem, segundo o espírito. Vive retamente, sem nada de próprio, aquele servo de Deus que não se irrita nem se conturba diante de alguém. É assim que se pode conhecer se o servo de Deus tem do Espírito do Senhor. Se quando o Senhor opera algum bem por ele, nisso sua carne não se exalta, porque ela sempre é adversa a todo bem, mas se pelo contrário, ante seus olhos se tem por mais vil e se estima o menor de todos os homens. Bem-aventurados os pacíficos, porque serão chamados filhos de Deus, recorda São Francisco nas suas advertências. O servo de Deus não pode saber quanta paciência e humildade tem em si enquanto está satisfeito consigo. Quando, porém, chegar o tempo em que os que deveriam satisfazê-lo fazem-lhe o contrário, quanta paciência e humildade aí tiver, tanta tem e nada mais. Onde há caridade e sabedoria, não há temor nem ignorância. Onde há paciência e humildade, não há ira nem perturbação. Onde há pobreza com alegria, não há cobiça nem avareza. Onde há quietude e meditação, de São Francisco, não há afã nem divagação. Onde o temor de Deus guarda o seu átrio, o inimigo não encontra por onde entrar. Onde há misericórdia e discrição, não há superfluidade nem dureza. Naquele tempo, Jesus dizia às multidões: quando vedes uma nuvem vinda do ocidente, logo dizeis que vem chuva, e assim acontece. Quando sentis soprar o vento do sul, logo dizeis que vai fazer calor, e assim acontece. Hipócritas, vós sabeis interpretar o aspecto da terra e do céu. Como é que não sabeis interpretar o presente tempo? Por que não julgais por vós mesmos o que é justo? Quando, pois, tu vais com teu adversário apresentar-se diante do magistrado, procura resolver o caso com ele enquanto estás a caminho. Senão ele te levará ao juiz, o juiz te entregará ao guarda e o guarda te jogará na cadeia. Eu te digo, daí tu não sairás enquanto não pagares o último centavo. Amado irmão, amada irmã, é preciso reconhecer e crescer na consciência de que estamos no mundo para sermos instrumentos do bem, da justiça, da paz e da verdade, enquanto caminhamos para o reino definitivo. Para isso, o Senhor nos recomenda e indica: precisamos desenvolver em nós a capacidade do discernimento. O discernimento é uma experiência espiritual profunda, ajudados por nossa inteligência, por nossos recursos e aptidões, mas trata-se de uma experiência de abertura ao Espírito Santo que devemos sempre invocar. Precisamos de discernimento para fazer escolhas adequadas. Por isso o Senhor diz: quando vedes uma nuvem vinda do ocidente, logo dizeis que vem chuva, e assim acontece. Quando senti soprar o vento do sul, logo dizeis que vai fazer calor, e assim acontece.
Jesus chama estes de hipócritas, exatamente porque sabem interpretar os aspectos da terra e do céu, mas não sabem interpretar para escolher à luz de um discernimento que seja uma abertura à ação do Espírito Santo de Deus. Por isso a pergunta: como é que não sabeis interpretar o que tempo presente? Por que não julgais por vós mesmos o que é justo? É preciso ter esta capacidade de discernir. E ele diz de modo prático: tu vais com o teu adversário apresentar-se diante do magistrado, procura resolver o caso com ele enquanto estás a caminho, para dizer: o discernimento se faz na abertura do diálogo com Deus e do diálogo com os outros, para não ocorrer que, sendo levado ao juiz, o juiz jogue na prisão e aí terá que ficar até pagar o último centavo. Vale muito, no espírito de Santo Antônio Galvão, acolher o que nos vem das homilias sobre os evangelhos de São Gregório Magno, quando diz: desejaria exortar-vos a deixar tudo, mas não me atrevo. Se não podeis deixar as coisas do mundo, fazeis uso delas de tal modo que não vos prendam a ele, possuindo os bens terrenos sem deixar que vos possuam. Tudo o que possuís esteja sob o domínio do vosso espírito, para que não fiqueis presos pelo amor das coisas terrenas, sendo por elas dominados. Usemos as coisas temporais, mas desejemos as eternas. Este é o exercício do discernimento que nos capacita a escolhas adequadas, não nos deixando perder o rumo. Unidos, amada Mãe Maria, supliquemos a graça desse exercício e, sobretudo, a abertura à ação do Espírito, para que nos conduza na direção do bem e do amor. Senhora da Piedade, Mãe Virgem do Cristo Deus. Lembrai-vos, ó piedosíssima Virgem Maria, que nunca se ouviu dizer que alguém daqueles que, tendo recorrido à vossa proteção, implorado a vossa assistência e reclamado o vosso socorro, tenha sido por vós desamparado. Animado com igual confiança, a vós recorro, ó Virgem das Virgens, e gemendo sob o peso dos meus pecados, me prostro a vossos pés. Não desprezeis as minhas súplicas, ó Mãe do Verbo encarnado, mas dignai-vos de as ouvir propícia e de me alcançar o que vos peço. Amém. Feliz padroeira de um povo a lutar, a gente mineira te quer exaltar, não só lá na serra, tu és esplendor. Amado irmão, amada irmã, com alegria do Santuário Basílica da Padroeira do Estado de Minas Gerais, a Senhora da Piedade, que da sua casa de clemência e bondade nos acompanha e nos abençoa do alto da serra, magnífica arquitetura divina, a bênção de Deus, amor misericordioso. Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre sua vida, proteja sua casa, sustente sua família, fecunde o caminho missionário de nossa igreja, nos encha de sabedoria e permaneça conosco para sempre. Amém. Feliz padroeira de um povo a lutar, a gente mira.